Meu Deus do céu, quase sem nós. Correntina aí agora, galera, agora. Passou na frente do guincho ali, esbagaçando na caçamba. Sem freio, eu vim atrás dela lá na barra, velho. Passei pra lá na ladeira de Sinhá. Poxa, o cara pulou ali atrás, parece que ele é que tá ali. Aqui agora. Carreta perdeu o freio aqui, freio do correio aqui, ó. Olha o bagaceiro, ó. Acidente agora aqui em Correntina. Aham. Uhum. Meu Deus, você viu lá o. Era o motorista? Era o motorista? Veio, é. Correntina. Meu Deus do céu.